Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que 1.300 alunos do Pronatec se formaram em Pernambuco. Foi inaugurado o primeiro trecho do BRT no Distrito Federal, um ônibus rápido que vai transportar até 200 mil passageiros por dia. E ainda, já está no ar um portal que informa durante toda a Copa do Mundo a previsão do tempo para as 12 cidades-sede do Mundial. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!